O objetivo principal é darmos alta aos doentes, clinicamente bem, e com a certeza que eles não vão complicar o longe do olho clínico. Este follow-up, criado pela PIL, com perguntas clinicamente validadas, vamos dar maior segurança e confiança, com maior certeza que estes doentes não vão complicar então no pós-operatório. A plataforma da APIL, de facto, trouxe-nos aqui uma grande mais-valia porque permitiu acrescentar dois momentos às consultas de enfermagem que nos permitiram despistar mais complicações e promover a relação enfermeiro-utente através desta aplicação. Todos os doentes que são submetidos à cirurgia colorretal e que tiveram consulta ERAS surgem automaticamente no algoritmo. Assim que eles respondem aos questionários, nós vamos acompanhando se há algum alerta crítico, se não há. Um fator crítico de sucesso está subjacente àquilo que é a capacidade que o software pode estar para endereçar aos nossos profissionais de saúde aquilo que mais necessitam, não é? Não podemos esquecer que é uma solução que ao mesmo tempo interage também com os nossos utentes, não é? E sentir que realmente eles vão, no âmbito deste circuito perioperatório, que eles vão realmente interagindo com o sistema, recebendo as suas respostas, os nossos profissionais de saúde perceberem que conseguem poupar imenso tempo e ao mesmo tempo nós sentimos que na área das tecnologias de informação a intervenção é mínima, é fantástico. Tempo é para nós um ganho assistencial, ou seja, aparentemente podemos estar a gastar mais tempo porque estamos a dar resposta aos alertas, porque estamos a ser contactados pelo doente sempre que assim o permitir, mas dá-nos esta capacidade assistencial de melhor responder às necessidades. É uma mais-valia para o doente, é mais um acesso que ele tem, não é, aos cuidados de saúde e muitas vezes conseguimos resolver problemas sem que o doente se dirija ao hospital. As três principais características que consideramos que esta aplicação tem de útil para a equipa de enfermagem é a simplicidade. Destaco também a personalização e a flexibilidade nesta personalização. Em relação à terceira, eu diria que é esta priorização face aos alertas daqueles que efetivamente podem estar calendarizados para serem atendidos mais tarde. Do ponto de vista da arquitetura, é tudo o que nós desejamos. E quando digo é tudo o que nós desejamos, estamos a falar de um sistema de informação que é suportado em SaaS, no fundo Software as a Service, portanto inibindo a possibilidade de nós termos que estar a adquirir servidores, licenças de software, e no fundo acabamos de estar a ter um sistema que é escalável. Dos mais de 200 estudantes que entraram no programa, não houve nenhum que tivesse algum tipo de complicação que não tenha sido sinalizado através das próprias perguntas. Isto leva a que o próprio programa dê segurança aos profissionais de saúde e aos próprios doentes, porque não houve nenhuma complicação que não tenha sido diagnosticada após a alta hospitalar.